Camille, nossa mãe tá chamando. Meu filho, minha filha, não sei mais nem quem é você, mas já que você tá aí, entra aí, conversar aqui comigo, vamos conversar um pouco. Então, agora que seu pai se foi, né, ficamos só nós três, eu, você, seu irmão, e você está de volta, aliás, por onde você andou? Eu estava viajando, cheguei ontem, passei 10 anos longe de vocês, né? Até aí eu sei. E agora que você está de volta, o que você acha de retomar sua vida, voltar a estudar, arrumar um emprego, o que você acha? Engraçado, né, mamãe? Eu passei 10 anos longe de vocês e a senhora nunca se preocupou comigo, nunca me ligou pra perguntar como é que eu tava. E agora quer se preocupar com o meu futuro? É só de você se engana, meu filho. Porque primeiro que eu não tinha o seu contato. E outra que eu e seu pai sempre amamos muito você. E queríamos o melhor pra você, tínhamos medo que você ficasse aí à solta no caminho da de vícios, prostituição. A senhora acha que ser trans é uma prostituição? Eu não acho nada. No meu tempo não tinha essas coisas. Isso é a frescura do jovem de hoje. Entendeu? Mamãe, eu não posso fazer nada se eu sou assim. Eu era um menino, né? Eu sei que eu era um menino. Mas eu queria um menino que no dentro tinha uma mulher. Então, é o que me tornou hoje. Então, me sinto bem assim. Agora a senhora tá com preconceito, homofóbica pro meu lado. O velho morreu e a senhora ficou no lugar dele, né? Por favor, né, amor? Cara, eu vim aqui pra... O que tá fazendo, moleque, hein? O que tá fazendo? Eu coloquei filho bom no mundo, não foi mulher, não. Para, pai, você tá machucando. Eu vou te machucando, mas que me dá porra dessa roupa. Ok, filho, homem no mundo, não foi viado, baitolo, fresco. Ou como é que você chama, hein? Como é que você chama, hein? Passiva, é isso que tu chama, hein? Porra, tu é homem, caralho. Onde é homem? Me dá essa porra, caralho. O que eu vou fazer contigo, vó? Tu vai aprender a ser homem. Sabe o que é saber, Caio? Faz tempo que tu não apanha. Eu acho que é isso, entendeu? Tua mãe anda te dando muita moleza, cara. É isso, entendeu? Achei que você estivesse no velório do nosso pai e eu queria ver você, nem que fosse pela última vez. Por que eu perderia meu tempo sentada naquela sala assistindo toda essa tristeza gratuita de vocês, se não bastasse eu ter saído de casa ainda na adolescência? As pessoas mudam seu caráter a partir do momento em que ela aprende a pegar a porrada da vida. Mas Camille, ele era nosso pai. Você não entende isso também? Eu entendo perfeitamente. O problema é que você só pensa em posar de vítima. Se vitimizar não vai fazer. Você tem maturidade o suficiente pra aturar o velório do velho. Você sabe o quanto sofreu nas mãos dele. Eu também presenciei muitas coisas ruins relacionadas a você e ele. Eu não estou posando de vítima, Roger. Você sabe muito bem quais foram as sequelas deixadas pelas agressões dele comigo. Você sempre esteve ocupado a ponto de nunca poder me defender.
Tive que morar em outro país por culpa dele. Você e a mamãe nunca fizeram nada por mim. Você acha que foi fácil para mim? Camille, na época eu trabalhava muito. Quase não parava em casa. Eu ainda tinha que tomar conta da Rafaela, que estava grávida da Bianca. Você queria que eu fizesse o quê? O pai sabia o que estava fazendo. Como assim? Você ainda diz que ele sabia o que estava fazendo? Que tipo de irmão é você, Roger? Você apoiava esse velho me espancar? Nada disso, minha irmã. Você sabe que eu amo você acima de tudo. O problema é que você aprontou muito com todos nós. Você se ia sexta e voltava domingo, e a nossa mãe passando mal de tanto esperar por você. Ela chegou a ir pro hospital por sua causa. E eu e o pai se virando pra tentar acalmá-lo. E você mesmo assim ainda acha que o pai fez coisa errada? Ele só queria preservar você dos perigos da vida. Eu já entendi tudo, Roger. Eu já vi que não adiantou ter ficado longe de vocês por 10 anos. Uma mulher trans passa por isso. Você sabe que eu te amo mesmo. Portanto, parem de brincança e respeite esse nosso momento. Já passou tudo isso que passou com a gente. Agora volte pro velório do nosso pai. A nossa mãe precisa de você. Pode ir, eu quero ficar um pouco sozinha. Depois eu chego lá no velório. Desgosto não, tu quer me fazer vergonha? Eu vou te fazer vergonha, tu vai apanhar na rua, tu vai te embora, entendeu? Tu nasceu pra ser homem, porra. Não foi pra ser baitola não, entendeu? Tu nasceu... Mas para com isso, é nosso filho. Não te mete, ele vai embora de casa. Ele vai embora de casa. Não, você não vai expulsar meu filho. Não vou, é? Não vou? Vai ver só, tu vai aprender a ser homem. Meu filho. O que tá acontecendo? Pai, não faz isso, porra. Não te mete não, não te mete não. Meu filho vai embora a partir de agora. Quer dizer, eu não sei se eu tenho mais filho ou se eu tenho uma filha. Tu fica aí. Não te... Olha só. Tu vai te embora. E nunca mais tu volta nessa casa. Tu tá me entendendo? Nunca mais. Pai. Você não pode fazer. Eu vou fazer isso, hein, Raiz? Se eu souber que vocês vão colocar ele de volta em casa, eu vou avisar. Vocês vai ter mais tempo na minha casa. Pegue ele e leve pra onde vocês quiserem. Na minha casa ele não volta mais não. Não tá me entendendo, viado? O aviso tá dado. Eu sei que tudo vai ficar bem, e as minhas lágrimas vão secar. Eu sei que tudo vai ficar bem, e essas feridas vão se curar. O que me impede de sorrir é tudo que eu já perdi. Eu fechei os olhos e pedi para quando abrir a dor não estar aqui. Mas sei que não é fácil assim, mas vou aprender no fim. Minhas mãos se unem para que tirem do meu peito o que há de ruim. Eu vou dizendo tudo vai ficar bem, as minhas lágrimas vão secar. E tudo vai ficar bem, e essas feridas vão se curar. O que me impede de sorrir é tudo que eu já perdi. Eu fechei os olhos e pedi para quando abrir a dor não estar aqui. Sei que não é fácil assim, mas vou aprender no fim. Minhas
minhas mãos se unem para que tirem do meu peito o que há de ruim. Eu vou dizendo tudo vai ficar bem, e as minhas lágrimas vão secar. E tudo vai ficar bem, e essas feridas vão se curar. Percebo que sou indestrutível.